aí, Street Fighter 4 Champion Edition. O Champion Edition foi lançado em 2011 e até 2017 chegou aqui no celular do Brasil. O jogo é quase a mesma coisa do que Street Fighter 4, mas tem tanta diferença no jogo que eu nem sei o que eu vou falar aí. A única coisa que é comum é essa barra aí de energia que tem no jogo. Já o resto é uma porcaria por causa que os personagens é tudo pixel. Por que não foi de verdade? Pra ver que foi pra arcade, né? Não pra, assim, celulares. Ah, me ferrei. Só se os seus tralos só. Trrr. Beleza, churiquezinho. Pegou pesado agora. Gostou? Ai. Pra finalizar. Round 2. Agora eu tô bravo, agora eu tô bravo. Que? Beleza. Diga adeus, meu xerife. Se liga, rapaziadinha. Agora vem o Guilherme. Pode estar com a dancinha, não. Vai, vai vir pra cima, vai. Pode vir. Aí defendeu. Olha o toque final. Não deu. Ficou toque. Ele deu defendido. Eu tava bugando um bocado pra esperar isso. And the battle continues. Nossa, não acredito. Beleza, deu logo tudo. Hadouken! Hadouken! Defende tudo, velho. Não acredito nisso. Provavelmente eu vou perder nessa, quer ver? Ó só. Lá, Zangief. Olha! Também, ó.
Falou de novo. Ah, não. Ah, não. Beleza, pode fazer o teu poder. Eu faço o meu. Vamos lá, molecada. Pera, matou 20 toneladas, velho. Como é que é possível? Diga adeus! Vá! Ah. Não! Ganhei! Então foi esse vídeo, eu vou ficando por aqui. Street Fight Champions Edition. Fique com Deus e até a próxima. So I'll bring my demons. You preach destruction, my blade is sharpened. You better watch out, 'cause my cut runs deep. Because you know